Oi, suas lindas! Hoje eu vim trazer uma maquiagem super fácil, muito fácil mesmo de fazer. Eu usei muitos produtos com fator de proteção, que é até um protetor solar da Áticos, que eu até postei no Instagram e que eu tô amando usar. E ele serve, assim, pra você usar tanto pro dia a dia, assim, né, durante um trabalho, quanto pra sair no churrasco de tarde. Ele tem uma cobertura muito boa. Procurei usar menos pincéis, na verdade a gente usou dois pincéis, que é o de delineador e o pincel de blush. E os queridinhos que muita gente tem me perguntado, esses delineadores líquidos da Mary Kay, que eu tô usando pra fazer esse traço nos cílios, na raiz dos cílios inferiores. E fica muito lindo, gente. É muito fácil de usar. E ele não escorre, fica o dia inteiro intacto ali. Por isso que eu tô amando, assim, até tem a opção de fazer com sombras, mas desse jeito eu tô adorando por durar o dia inteiro. Eu vou ensinar pra vocês já já como eu fiz. Então eu vou iniciar com o meu filtro solar da Áticos. Eu já tinha colocado nas redes sociais que eu tô adorando esse protetor solar. Ele é super fácil de aplicar. Né, ele é em bastãozinho, e pra quem tem pele oleosa é excelente, porque minha pele, na verdade, ela é mista, mas ela, assim, com o passar do tempo, assim, durante o dia, eu passo de manhã à tarde, já tá, assim, bem oleosa, e ele consegue segurar bem essa oleosidade, sabe? Eu dou uns... Eu, tipo, rabisco o rosto, tipo, uma índia. Desço o restinho aqui pro pescoço. Já aproveito e passo nas olheiras, acima dos olhos, pálpebra. Agora vamos de corretivo da Natura Aquarela. Minha cor é a clara. Esse corretivo aqui, eu acho ele pro dia super, assim, natural. Não fica aquele corretivo pesado, sabe? Pra quem tem linha de expressão também nessa região, eu indico mais os corretivos líquidos. Eles marcam menos as linhas de expressão. Então eu vou dar 3 pontinhos e com os dedos, dando batidinhas, eu vou espalhar esse corretivo pra dar uma iluminada no rosto. Agora eu vou pegar meu pó da Shiseido, que é um pó com filtro com proteção solar 40. Ele vem com uma esponjinha. E aqui vem um pozinho. Ele é bem fino, mas ele tem uma cobertura bacana. Apesar de que esse protetor solar da Áticos, ele já tem uma boa cobertura, eu passo bem pouquinho esse pó só pra selar mesmo o corretivo, selar o protetor, pra durar, assim, o dia inteiro. Então eu vou pegar um pouquinho aqui. E com batidinhas, eu vou selando todo o rosto. Bom, agora vamos corrigir a sobrancelha. Hoje eu vou usar esse lápis aqui da Lacquer di Fiori. Ele é um acinzentado. Na verdade, tem muito tempo que eu comprei esse lápis lá. E ele dura muito e eu gosto muito dele, que ele é a cor, assim, super natural. Pro dia fica ótimo. Apesar de que eu prefiro as sombras, mas pra quem gosta de lápis, é uma boa opção. Então eu passo com ele deitadinho, mas esfumando mesmo, pra não ficar, assim, muito marcada a sobrancelha. Mas pra tampar as falinhas e ficar mais natural pro dia também. Agora já temos sobrancelhas decentes. Eu vou passar o delineador. Vou usar esse aqui da MAC, que é em gel. Com um pincel mais fino, porque eu não quero um delineado muito marcante, muito grosso. Esse é o E10 da Sigma, que é um pincel de delineador bem fino. Thank you.
E agora vamos de delineador colorido da Mary Kay. Eu recebi da Ana Paula, que é uma amiga consultora, e ela me deu esses dois delineadores. Esses delineadores estão sendo assim, meio que um vício pra mim. Na verdade, eu já usei, até postei uma foto no Instagram, ele usando com delineador na parte superior aqui. Mas eu tô preferindo usar rente aos cílios inferiores. Dá um toque super especial na maquiagem. Na verdade, tem três formas de fazer esse azul aqui rente aos cílios inferiores. Lápis, tem com sombra e tem com esse delineador que eu tô fazendo, que eu tô mais usando agora. Bom, com o lápis, eu até tenho um lápis da Natura, que eu comprei um cajal, mas eu achei que escorre. E eu prefiro usar algo assim que dure o dia inteiro. Tem a sombra, que eu passo lápis preto e esfumo com a sombra colorida. E tem com esse delineador. Mas eu vou fazer com esse aqui hoje, que eu acho assim mais prático. Essa maquiagem nossa hoje é mais prática, não tem sombra nem nada. Mas depois eu vou fazer, eu vou trazer pra vocês uma maquiagem de carnaval. E eu vou fazer com a opção de sombra esfumada. Então, vamos lá. Ele é assim. E passo em rente aos cílios mesmo. Eu não passo na minha linha d'água. E subo aqui, encontrando com o meu delineador. Gente, uma dica importante, esses delineadores líquidos, eles não podem ser aplicados na linha d'água. É só rente mesmo aos cílios, porque senão vai arder os olhos. Agora eu vou passar o rímel, esse aqui da Maybelline. E agora eu vou aplicar na minha linha d'água. Como eu tenho os olhos menores, assim, eu sempre gosto de aplicar durante o dia um lápis branco pro meu olho aumentar um pouquinho. Então dá a impressão que meu olho é um pouco maior. Então tá aí uma dica pra quem tem os olhos pequenos. Usar um lápis, ao invés de lápis preto na linha d'água, usar um lápis branco. Então só aplico aqui, olha. Na minha linha d'água. Vou usar esse blush, que é o Harmony da MAC, que ele é um marronzinho mate, nada de brilho, muito brilho durante o dia. Então, com o pincel F40 da Sigma, eu vou passar só na maçã, movimentos mais circulares, respeitando dois dedos de distância aqui do nariz. E pra finalizar a nossa maquiagem, eu vou usar esse batom da MAC, que é o Fawkes, que é um nude meio rosé, assim, meio rosadinho. Está pronta a nossa maquiagem. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um joinha e se inscreva no canal. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau!